E aí galera, tudo bem com vocês? Aqui quem fala é o Coyote, eu tô trazendo mais um vídeo de Fortnite. Quero agradecer a todo mundo que tá se inscrevendo no canal, muito obrigado do fundo do coração. E a todo mundo que tá fazendo a diferença pra mim, moçada. Se você quiser fazer a diferença e dar um apoio aí ao canal, é só você vir na loja de item em apoiar um criador por minha tag Coyote SP. Isso faz uma diferença enorme, moçada, dá uma ajuda bastante. Se você puder me apoiar, eu vou agradecer do fundo do coração. Como vocês sabem, estão chegando o dia dos namorados lá nos Estados Unidos, o Valentine Day, eu acho que chama aí o dia dos namorados lá nos Estados Unidos. É dia 14 de fevereiro, moçada, é no próximo domingo aí. Com a atualização, vazaram vários itens aí que pode vir de graça nessa semana. Ainda não é confirmado, tá? Se não vir, já tô pedindo pra vocês no começo do vídeo, se não vir, não me critique, tá, moçada? Eu só vim trazer teorias da comunidade. Ontem eu trouxe um vídeo no canal aí mostrando a skin do Jason, que provavelmente pode vir aí, se você quiser dar uma olhada. É só você entrar aí no canal e olhar o vídeo de ontem, moçada. Então hoje eu vou comentar com vocês itens que provavelmente seja grátis aí do dia dos namorados. Pode ser que venha desafio, ainda não foi vazado nenhum desafio, mas foi vazado os itens. Primeiramente, queria mostrar para vocês que tem NPC novos, moçada, personagens novos aí, que ainda não foi liberado aí no mapa. Deixa eu entrar aqui na coleção. São dois personagens aí, é um casal, uma mulher e um homem, moçada. Eu vou pôr pra vocês agora na tela os dois personagens aí que vai aparecer. Provavelmente pode vir essa semana. Então, essa aqui é a mulher, bem da hora essa skin. Essa skin, moçada, vai vir pra loja de itens, tá? Não vai ser skin grátis. E também tem a do homem, que eu achei bem show de bola aí. Essa também vai vir na loja de itens. Então, essas duas skins estão pra vir na loja de itens aí, que foi vazada junto com essa atualização que teve essa semana. E também vou comentar com vocês os itens provavelmente que vão ser de graça, moçada. Vão ter algum desafio, eu acho que vai ter desafio, sempre tem itens grátis, tem desafio aí. Porque spray, vou mostrar para vocês os spray que foi vazado. Esses spray nunca vem para a loja, então como vamos receber ele? Então vai ser em desafio ou promoção. Vou pôr para vocês agora os spray que foram vazados aí, que podemos receber grátis. Então são esses dois spray aí, são o do Peixoto aí, também esses de coração que eu achei bem show de bola. Também foi vazado mais esses dois estandarte aí, ó. Bem da hora também. Eu nem uso estandarte, nem tá aparecendo mais os estandarte aqui pra gente ver. E também estão dizendo que essa picareta que eu tô pondo pra vocês na tela, essa picareta dupla, vai ser de graça junto com os desafios, se for deles, beleza? E também vai vir essa música de lobby aí do Peixoto. Eu não tenho o áudio da música, moçada, só tem a imagem, por isso eu só trouxe a imagem pra vocês. Então esses daí são os itens grátis, provavelmente pode vir agora, ter um evento aí do Dia dos Namorados aí, que acontece dia 14 de fevereiro, no próximo domingo. E também vou comentar com vocês todos os desafios da semana 11 que já foram vazados, já peguei todo o desafio. E tem desafio relacionado ao Dia dos Namorados, talvez pode vir essas recompensas grátis para nós ganhar com os desafios. Não é confirmado, tá? Eu vou falar para vocês todos os desafios que foram vazados aí da semana 11. A primeira tarefa app, eu falo que é desafio aí, moçada, me desculpa, mas é você encontre vários tipos de peixe para arrumar um encontro para o Peixoto. Então nós vai ter que pescar três tipos de peixes diferentes aí para nós arrumar um encontro para o Peixoto, assim que tá pedindo o desafio. A segunda tarefa app aí, depois você pescar os peixes aí e arrumar um encontro aí para o Peixoto, você vai ter que servir um jantar chique em qualquer restaurante para o encontro do Peixoto. Então tem vários restaurantes no mapa aí, você vai poder servir uma refeição, quer dizer, um jantar para o Peixoto para o encontro dele. E a terceira tarefa é para relacionada aí também, que tá com o tema aí de Dia dos Namorados, é você encontre uma rosa lá no pomar ou na fazenda do aço. Então você tem esses dois locais, você vai ter que encontrar uma rosa só, pode ser tanto num quanto no outro, você completa esse desafio. A quarta tarefa é para você colete a porção do amor do Barba Feliz lá no Forte dos Fortes. O Barba Feliz é um personagem, moçada, vou mostrar para você que personagem que ele é aí. Cadê ele? Deixa eu ver aqui. É esse daqui, ó. Esse daqui é o Barba Feliz. Então você vai ter que coletar uma porção lá no Forte dos Fortes, lá onde que ele fica. Ou no Concavo do Coral ou na Fazenda Furtiva, moçada. Então tá mostrando esses dois, esses três locais. Tá falando que tem essa porção aí que você vai ter que coletar para completar mais um desafio. E o quinto desafio, você entrega a porção do amor no Pântano Grupo ou no Bairro dos Barracões. Então todos esses desafios tá um interligado com o outro, moçada. Você vai ter que completar um para depois fazer o outro. É tudo no tema aí dos namorados. E a sexta tarefa é para você colete caixa de bombom lá no Parque Agradável, na Alameda Arborizada e também na Via do Varejo. Você vai ter que coletar três caixas de bombons aí. Pode ser que num local só já tenha as três caixas, você pode pegar ela. Ou você vai ter que catar uma caixa de bombom em um lugar desses aí. Mas pode ficar sossegado, moçada. Vocês sabem que eu sempre trago os desafios para vocês. Assim que sair esse desafio, pode vir no canal que vai ter todos eles para você completar. E agora eu vou falar para vocês a última tarefa épica aí,
Escolha um personagem para namorar a Adorável, moçada. A Adorável é essa skin aqui que eu vou mostrar para vocês na tela aí, que vai ser o NPC que vai entrar no mapa. Então ela vai entrar no mapa essa semana, porque precisa dela para fazer esse último desafio aí, beleza? Então eu vim trazer esse vídeo aí, moçada. Tomara que vocês gostem desse tipo de vídeo aí. É teorias da comunidade, vazamento que foram vazados aí pelos leakers aí. E eu quis trazer pra vocês aí, quem sabe dá certo nós ganhar essas recompensas grátis nessa semana, hein? Eu queria, hein? Quem não gosta de itens grátis aí? Então pode ficar sossegado. Se tiver desafio do Dia do Namorado, eu sempre ajudo vocês. E eu peço uma coisa em troca, moçada. Você não vai gastar nada, mas você vai fazer uma diferença pra mim. Dá essa força aqui na loja de item. Eu perdi muito apoiador nesse mês de fevereiro aí. E isso ajuda bastante. Só você vir aqui, põe em apoiar o criador, minha tag é Coyote SP, verifique cada 14 dias, expira o código de apoiador e você vai ter que pôr de novo, beleza? E se você gostou desse vídeo, deixa seu like, se inscreva no canal, dá aquela força pra gente e um forte abraço e fica com Deus.